Bom dia, boa tarde, boa noite. Então, meu nome é Karina Padilha e agora eu irei falar do o conto da Aia. E nesse capítulo 3, gente, é um capítulo que é chocante, né? Onde eles mostram que as mulheres não têm força, elas não têm nada, que uma parte da a cidade, eles sabem das aias e eles não aceitam elas a comprarem uma água, que para eles elas é uma eu não vou falar aqui porque há algumas palavras que eu não posso falar, né? Eu começo com P. E aí elas são expulsas dos bares, mesmo elas o tendo dinheiro. E aí que nós vamos ver a como as pessoas elas julgam uma às outras. E elas julgam e muito. Mesmo sabendo o do isso isso atórico em o de uma aia que elas são obrigadas a fazerem aquilo, elas não fazem aquilo que elas querem fazer, mas elas ou são escolhidas e são obrigadas. E mesmo assim, as pessoas elas não têm piedade. E aí a empresa, ela é ou obrigada a pedir todas as mulheres. Por elas serem mulheres. E aí que nós vamos ver que as mulheres, elas sempre, sempre, e ainda hoje, no século XXI, as mulheres ainda sofrem muito por elas serem mulheres. E é triste, é muito triste. Vamos ver isso. E a Jolly, eu acho que é o Jolly que ela chama, que é a principal, ela tem a 4 mil dólares na conta corrente dela e é bloqueada. E aí eles a transfere para o marido dela. E aí é o homem que a toma conta das contas da mulher. E que nós mais uma vez vamos ver as injustiças com as mulheres no mundo. Não é de hoje, é de ontem, é uma vida inteira que as mulheres passam por humilhações. E aí nós vamos ver o principal desse capítulo. É onde a amiga dela, que ela o some, eles o diz a cobre que a amiga é lésbica e ela namora uma outra aia. E aí uma morre enforcada e a outra, que é a amiga da
O Jolly, ela é operada e eu não em eu creio que essa a cirurgia é para o tirar o prazer dela, né? Mas que ela ainda a pode engravidar. E aí ela recebe a redenção. E aí que nós vamos ver o bullying com o. Eles falam que ela atraiu o gênero, que a palavra lésbica e gay é proibida. E aí que nós vamos ver que o mundo ele ainda precisa muito evoluir. E que há muito a ser o trabalhado, gente. Há muita coisa a ser o efeito. É respeito. E eu acho que é o lance que eu tava lendo hoje, que a Coreia, ela não aceita que os países da Ásia, eles não aceitam o tipo de relação. E isso ocorre em vários outros países. E várias pessoas o sofrem isso todos os dias. Há algumas delas que elas nem são, mas elas apoiam a causa. E aí aparece pessoas que a discriminam. E que nós vamos ver a como as pessoas ainda são pequenas no mundo. O mundo em uma parte evoluiu, em outra parte não. E o A Contra da Aia, ele é um livro escrito em 1985, há 39 anos, há quase há 40 anos. E é um livro que é muito atual. Ah, Karina, mas isso não existe, que as mulheres não podem engravidar. E que homens ficam com uma parede de ser pai e a esposa também, e aí ela fica grávida, tal, tal. Mas existe hoje a barriga de o aluguel, que é quase a mesma coisa. Porém, o homem não faz o que faz no a conto da Aia. Mas aí a barriga de o aluguel, isso é muito normal nos Estados Unidos. Elas ganham 20 mil dólares e elas ficam grávidas e em atregam o filho dela para um casal. Isso é normal, gente. Porém, isso mostra
esse o conto é da Aya, ele mostra a tanto que as mulheres, elas sempre o foram. É, o homem sempre foram abusivo com as mulheres. E as mulheres não o tinham voz. E muitas até hoje, elas não têm voz. É o lance elas quererem algo, é o lance do gênero delas é serem aquilo que elas querem serem. Que eu creio o seguinte: a mulher, que ela é lésbica, ela recebe muito mais o preconceito que o homem, que ele é gay. Né, por várias coisas, né? Eu acho que é uma luta diária. E eu acho que é isso que é que a conto da Aya mostra para a gente em cada capítulo. Espero que eu ganhe muitos likes, inscritos. E eu amo ver, gente, comentários. Beijos. Au revoir.